Numa meia-noite agreste, quando eu lia, lento e triste, vagos, curiosos tomos de ciências ancestrais, e já quase adormecia, ouvi o que parecia o som de alguém que batia, levemente a meus umbrais. Uma visita, eu me disse, está batendo a meus umbrais. É só isto, e nada mais. Ah, que bem disso me lembro. Era no frio dezembro, e o fogo morrendo negro urdia sombras desiguais. Como eu queria a madrugada, toda a noite aos livros dada, para esquecer, em vão, a amada, hoje entre hostes celestiais. Essa cujo nome sabem as hostes celestiais, mas sem nome aqui jamais. Como a tremer frio e frouxo, cada reposteiro roxo me incutia, urdia estranhos terrores nunca antes tais. Mas a mim mesmo infundido, força eu ia repetindo. É uma visita pedindo entrada aqui em meus umbrais. Uma visita tardia pede entrada em meus umbrais. É só isto, e nada mais. E mais forte num instante, já nem tardo ou hesitante, senhor ou senhora, de certo me desculpais, mas eu ia adormecendo quando viestes batendo, tão levemente batendo, batendo por meus umbrais, que mal ouvi, e abri largos, franqueando os meus umbrais. Noite, noite e nada mais. A treva enorme fitando, fiquei perdido, receando, dúbio e tais sonhos sonhando que ninguém sonhou iguais, mas a noite era infinita, a paz profunda e maldita, e a única palavra dita foi um nome cheio de ais. Eu o disse, o nome dela, e o eco disse aos meus ais, isso só, e nada mais. Para dentro então volvendo, toda a alma em mim ardendo, não tardou que ouvisse novo som batendo mais e mais. Por certo, disse eu, aquela bulha é na minha janela. Vamos ver o que está nela. E o que são estes sinais? Meu coração se distraía, pesquisando estes sinais. É o vento, e nada mais. Abri então a vidraça, e eis que, com muita negaça, entrou grave e nobre um corvo dos bons tempos ancestrais. Não fez nenhum cumprimento, não parou nenhum momento, mas com ar solene e lento, pousou sobre meus umbrais, num alvo busto de Atena que há por sobre meus umbrais, foi, pousou, e nada mais. E esta ave estranha e escura fez sorrir minha amargura, com o solene decoro de seus ares rituais. Tens o aspecto tosqueado, disse eu, mas de nobre e ousado, ó velho corvo imigrado lá das trevas infernais, dize-me qual o teu nome lá nas trevas infernais? Disse o corvo, nunca mais. Pasmei de ouvir este raro pássaro falar tão claro, ainda que pouco sentido tivessem palavras tais, mas deve ser concedido que ninguém terá havido que uma ave tenha tido pousada nos meus umbrais. Ave ou bicho sobre o busto que há por sobre seus umbrais, com o nome nunca mais. Mas o corvo sobre o busto nada mais dissera a Augusto que essa frase, qual se nela a alma lhe ficasse em ais. Nem mais voz nem movimento fez, e eu em meu pensamento, perdido, murmurei lento. Amigo, sonhos, mortais, todos, todos já se foram. Amanhã também te vais. Disse o corvo, nunca mais. A alma súbita movida por frase tão bem cabida, disse eu, por certo são estas vozes usuais. Aprendeu-as de algum dono, que a desgraça e o abandono seguiram até que o entono da alma se quebrou em ais, e o bardão de desesperança de seu canto cheio de ais era este. Nunca mais. Mas fazendo ainda a ave escura sorrir minha amargura, sentei-me defronte dela, do alvo busto e meus umbrais, e enterrado na cadeira,
Pensei de muita maneira que queria esta ave algoreira dos maus tempos ancestrais, esta ave negra e algoreira dos maus tempos ancestrais, com aquele nunca mais. Comigo isto discorrendo, mas nem sílaba dizendo à ave que na minha alma cravava os olhos fatais, isto e mais ia cismando, a cabeça reclinando no veludo onde a luz punha vagas sombras desiguais, naquele veludo onde ela, entre as sombras desiguais, reclinar-se-á nunca mais. Fez-se então o ar mais denso, como cheio de um incenso que anjos descem cujos leves passos soam musicais. Maldito, disse a mim, Deus-te, por anjos concedeu-te o esquecimento, valeu-te, toma-o, esquece com teus ais o nome da que não esqueces e que faz esses teus ais. Disse o corvo, nunca mais. Profeta, disse eu, profeta, ou demônio ou ave preta, fosse diabo ou tempestade quem te trouxe a meus umbrais, a este luto e este degredo, a esta noite e este segredo, a esta casa de ânsia e medo, dize a esta alma quem a traz, se há um bálsamo longínquo para esta alma quem a traz. Disse o corvo, nunca mais. Profeta, disse eu, profeta, ou demônio ou ave preta, pelo Deus ante quem ambos somos fracos e mortais, dize a esta alma entristecida, se no Éden de outra vida verá essa hoje perdida entre hostes celestiais, essa cujo nome sabem as hostes celestiais, disse o corvo, nunca mais. Que esse grito nos aparte, ave ou diabo, parte, torna a noite a tempestade, torna as trevas infernais. Não deixe pena que ateste a mentira que disseste. Minha solidão me reste, tira-te de meus umbrais, tira o vulto do meu peito e a sombra de meus umbrais. E o corvo, na noite infinda, está ainda, no alvo busto de Atena que há por sobre meus umbrais. Seu olhar tem a medonha cor de um demônio que sonha, e a luz lança-lhe a tristonha sombra no chão. A mais e mais, libertar-se-á nunca mais.